Margarida, olha que bonito. Cheio da flor. Segue-me. Olha lá que é a pedra que a gente sobe lá, ó. Olha lá, aquela lá, ó. Que a pedra ali que a gente sobe lá. Continuar. Para quem acha que trilha é brincadeira, aqui vai o aviso. Uma cobra coral aqui, ó. Dela aqui. Que minha sombra tá dando aqui. Cobra coral. Tá viva? Tá ganhando. Ela não dá bote, não. Ela tá viva. O problema é ela tem tirado aí. Aqui. E tem uma coisa, deixa ela sair. Essa aí é. Sabia que essa é a original? Cobra coral, foi embora. Essa é a original. Agora tem uma coisa, vou te falar, só acredito. Ela só anda só o casal. Pode saber que tem outra por aqui. Só anda o casal, viu?